Só uma cara de polis, como é que é bloqueado isso? Ah, mas era verdade, já queria vir a descobrir. Era mesmo? Fez bem o seu papel. Não, o Tourinho amanhã vão, sim senhor. Amanhã, sim senhor. Com um arraial deste, só Tourinhos desta maneira. Mexidos. Tourinhos mexidos. De tiro a luz, bro. Tá fazendo o que passa aí. Got that.
Ai, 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 estás bom! Fuck away!